Sejam bem-vindos. Hoje nós falaremos sobre um tema político, um livro político, mais um manual. Um livro que hoje tem crescido muito, né, a procura, mas que há um tempo atrás ninguém se interessava, né? O livro que eu estou falando é do Russell Kirk, Manual de Conservadorismo. Então hoje a gente vai falar um pouco sobre ele. Kirk foi um escritor norte-americano e ele virou um clássico do conservadorismo americano. Talvez ali junto com Edmund Burke ele seja leitura obrigatória dentro do conservadorismo americano e anglo-saxão. Aqui no Brasil ele foi completamente ignorado durante muito tempo. Só a partir dos anos 2000 que o grande público começou a se interessar por ele. Muito por conta, talvez, de um esgotamento da esquerda no Brasil, os jovens começaram a procurar outros tipos de leitura e outros tipos de material. Então, Russell Kirk entrou no Brasil finalmente. E esse talvez seja um dos livros mais fáceis dele. Todo manual é um livro. Fácil e acessível a todos, né? Então, nesse manual, nesse pequeno livro, Russell Kirk vai colocar as bases do que ele acredita ser o conservadorismo, ou ao menos o conservadorismo de tradição anglo-saxônica. Eu, sinceramente, achei esse livro muito mais fácil e acessível do que o livro do Roger Scruton, que é Manual de um Conservador ou do Conservadorismo. Porque o Scruton, ele, como ele era um filósofo, ele partia para questões um pouco mais metafísicas e filosóficas. O Russell Kirk não, ele é muito mais direto e coloca os pilares de as bases, né, do que seria o pensamento conservador. A primeira coisa importante antes da gente colocar e falar desses pilares é que tanto para ele quanto para todo pensamento conservador, o conservadorismo não se expressaria inicialmente numa ideologia. Haveria uma diferença entre ideologia e cosmovisão. O conservadorismo seria mais uma cosmovisão ou um modo de existência, um modo de ver as coisas. Se confunde muito com ideologia. Muitas pessoas da esquerda acreditam que tudo é ideologia. Porque ideologia seria como se fosse um óculos que você veste, você coloca e enxerga o mundo. Até eles usam a conceituação de Karl Marx, que ideologia seria um vestido de ideias. Você vestiria essas ideias e analisaria o mundo a partir dessas ideias, seja de esquerda, de direita, de centro, enfim. Então tudo acabaria sendo ideologia. Mas para o conservador, não. Há uma diferença. A ideologia. Basicamente, ela entra no campo de luta pelo poder político. O conservador, não necessariamente. O conservadorismo, ele seria mais uma visão de mundo que poderia não se expressar na luta política ideológica. Mas isso eu vou até falar no final. Não é o que a gente vê hoje, né, com o neoconservadorismo, principalmente o neoconservadorismo americano. Que é muito ideologizado. Mas então, como é organizado o livro? O livro ele é organizado em 10 princípios que o Russell Kirk acredita que seja a base do conservadorismo. E esses 10 princípios vão ser elaborados ali no, no, em 10 capítulos. O primeiro capítulo ele fala desses 10 princípios, depois tem mais 10 capítulos, e o último, o 12º capítulo é basicamente um encerramento, né, um fechamento do livro. Então cada capítulo vai ser dedicado a um desses princípios. E a gente vai falar rapidamente dos 10 princípios para a gente entender basicamente o que seria a visão conservadora de mundo.
O primeiro princípio é que todas as nações são governadas por leis morais. E as leis morais se expressam, querendo ou não, nas leis, civis. Então, todos os problemas políticos, eles têm um fundo moral e, no fim, religioso também. Então, o conservador, ele acredita que as leis morais, elas foram dadas por Deus, ou se o conservador não é um ateu, e acreditem, existem conservadores ateus, ele acredita que as leis morais, elas foram se desenvolvendo com o tempo, através da história, através das relações sociais entre os seres humanos, e que no teste do tempo, essas leis morais, elas funcionam. Funcionou para muitas pessoas durante muito tempo. Então, elas são importantes. Então, as leis morais expressas nas leis civis, elas devem ser respeitadas. Principalmente leis muito fundamentais. Por exemplo, lei de direito à propriedade, lei de você, da não agressão, você não agredir outra pessoa ou assassinar outra pessoa sem nenhum motivo, se não for por autodefesa, o direito à vida, o direito à liberdade. Essas são leis, morais que se expressam nas leis civis, que são importantes e devem ser resguardadas. Por isso que muitos conservadores, são muito caros à liberdade, ao direito à vida, porque são leis morais que já estão há muitos e muitos anos em muitas nações. Então significa que por muito tempo tem dado certo. Então o conservador, ele não gosta, ele tem uma certa dificuldade em aceitar mudanças muito abruptas. Os conservadores, e esse já é o segundo princípio, os conservadores, eles são veementemente contra a concentração de poder. Por isso, e disso decorre, né, que o conservadorismo vai ser contra toda a espécie de tirania ou de oligarquia. Por isso que hoje, muitas vezes, os neoconservadores, eles têm quase como que uma tara por um tema chamado Nova Ordem Mundial, que seria uma espécie de oligarquia de multimilionários que dominam o mundo. Os conservadores são veementemente contra essa concentração de poder, porque o poder, isso é um lugar comum, né? O poder acaba corrompendo, e o poder absoluto corrompe absolutamente. Então, não cabe a ninguém, por muito tempo, e, enfim, decidir a vida das pessoas de maneira absoluta. A não ser em casos extremos, né, em casos de guerra onde tem que entrar em estado de sítio, enfim, essas são exceções. Mas um estado organizado enfim, em momento de paz, ele não deve ser organizado na mão de um tirano ou na mão de um partido tirânico. Então, os conservadores são veementemente contra a tirania. Então, eles são mais afeiçoados à democracia. E os conservadores também prezam muito pela meritocracia, e seria entendida no sentido de que a justiça se dá através de que as pessoas tenham aquilo que lhes cabe. Por exemplo, não seria justo uma pessoa que muito trabalha, não consiga comprar algumas coisas básicas. Não seria meritocrático, né? Então, a justiça para o conservador seria o oposto da proposta pela esquerda, onde todos seriam iguais, completamente iguais, independentes dos méritos e das qualidades das pessoas. Para a visão conservadora, não é dessa maneira que se dá, porque as pessoas são
diferentes, têm habilidades diferentes, então elas merecem coisas diferentes de acordo com as suas habilidades. Claro, nenhum conservador é idiota de achar que pessoas diferentes têm merecem, digamos assim, perante a lei, uma justiça diferente. Todos são iguais perante a lei, né? A justiça deve ser cega. Mas em questão de merecimento das coisas, quem muito trabalha deveria receber muito, quem pouco trabalha deveria receber menos, por isso. Essa é a ideia meritocrática. O princípio 4 é que a propriedade e a liberdade estão entrelaçadas. Um nivelamento completo econômico, como foi tentado na União Soviética, não é um progresso econômico na visão conservadora. É, na verdade, um retrocesso. O progresso econômico se dá quando as pessoas são livres e é resguardado seu direito à propriedade o máximo possível. Quanto mais livre a pessoa é e quanto mais isso cresce de acordo com o quanto aquela organização social, aquele país, resguarda o direito à propriedade. Quanto mais o direito à propriedade é violado, menos liberdade tem o país, a nação, enfim, a organização social. Então, o direito à propriedade, a propriedade privada e a liberdade estão entrelaçados na visão conservadora, para Russell Kirk. A concentração de poder é algo muito ruim, não importando nas mãos de quem esteja. O poder deve estar espalhado pela sociedade. Nunca ser concentrado num grupo, num partido, num presidente, numa casta, e sim ter poder existir, e idealmente nas democracias ocidentais isso existe, né? Que existe o poder executivo, o legislativo e o judiciário, e eles servem de contrapesos um para o outro, idealmente, né? Obviamente isso existe. Mas para uma visão conservadora que o Russell Kirk quer demonstrar aqui, quanto mais contrapesos e quanto mais é espalhado esse poder, quanto menos concentrado é esse poder na mão de um grupo ou de uma pessoa, melhor é a sociedade. Então, mais livre se torna a sociedade e, enfim, mais propensa ao progresso econômico, ao progresso social. Ela está, né? E aqui no sexto princípio está um lugar comum que talvez todos conhecem, muitas pessoas até acabam interpretando mal os conservadores, que é o passado é uma grande fonte de sabedoria. E o que isso quer dizer? Isso quer dizer que a história humana não começou ontem, não começou quando nós nascemos, mas sim ela tem milhares de anos. E não, a gente não deve supor de porque nós nascemos depois, nós somos mais inteligentes que homens e mulheres de 3, 4, 5 mil anos atrás. Então há uma, não digo evolução histórica, mas há todo um processo histórico de testes e de frustrações e de coisas que deram certo e errado. Então o conservador olha para a história, vê as coisas que deram certo, vê as coisas que estão consolidadas há muito tempo e pensa: essas coisas estão consolidadas há muito tempo por algum motivo. Não foi aleatório, não é simplesmente uma convenção social. É porque essas coisas vêm dando certo para a espécie humana. Então o conservador tende, desculpa, a ver algumas questões sociais. Como algumas convenções, algumas questões morais, que elas vêm passando por testes no tempo. E esses testes, eles devem ser observados. E antes de fazermos uma mudança abrupta, nós devemos refletir muito antes disso acontecer. Porque o conservador olha para a história e vê que toda mudança abrupta
causou muito mais destruição do que benefícios. Por exemplo, a Revolução Francesa teve uma morte, enfim, violentíssima, e depois terminou numa ditadura napoleônica, para ele colocar ordem naquele caos que tinha virado a França. E depois, logo em seguida, Napoleão colocou a Europa inteira em guerra. Hitler fez uma mudança imensa na Alemanha. Lenin e depois Stalin fizeram na Rússia. E isso trouxe um grande número de morte e sofrimento para as pessoas. E o conservador olha essas mudanças muito abruptas e radicais com muita desconfiança. Porque ele olha para coisas que têm dado certo na história. E mudanças abruptas, em geral, não têm dado certo. Ou, enfim, causam muitas fraturas na sociedade. Então, o conservador olha sempre para aquilo que deu certo, para aquilo que trouxe, de certa forma, paz e tranquilidade para a sociedade. Por exemplo, você não matar o seu amiguinho por um motivo fútil, você não roubar o seu amiguinho, é algo bom que vem dando certo durante muitos, muitos e muitos anos, porque o roubo e o assassinato, em geral, são coisas ruins e nenhuma sociedade, enfim, nenhuma sociedade que sobreviveu, ela admitia isso. O sétimo princípio é que o conservador, ele é afeiçoado à ideia de comunidade, que é o contrário de coletividade. Comunidade, para o conservador, é onde as pessoas têm liberdade e elas olham para o próximo com amor, com um desejo de caridade, de ajudar o outro a também se desenvolver. Se o próximo, o vizinho, o amigo, enfim, está em dificuldade, ele vai estender a mão. É diferente do conceito de coletividade, onde todos se tornam iguais, ou mais ou menos iguais, e esperam o Estado estender a mão. Ou, enfim, um governo central, ou um tirano, um rei, ou um que seja. Para o conservador, a ideia de comunidade é uma ideia muito, muito forte, porque remeteria à ideia cristã de comunidade, onde há uma ajuda mútua entre as pessoas. Porque muita gente tem a ideia de que os conservadores são pessoas egoístas, pessoas que pensam apenas em si mesmas ou, no máximo, no bem-estar da sua família. Mas a verdadeira ideia conservadora, para o Russell Kirk, é você não pensar somente na sua família, mas você pensar no, nos outros, naquelas pessoas que estão ali no seu bairro ou, enfim, na sua cidade. Você ajudar outras pessoas. Porque, mesmo que o conservador não seja religioso, isso é bom para a sociedade, porque dissemina uma ideia de que há outros seres humanos que podem me ajudar. Eu não estou sozinho nesse mundo, eu não sou um átomo solto. Mas assim eu participo da comunidade humana, ou enfim, eu participo. Eu estou no seio desse país. Então, a ideia é justamente essa. Não simplesmente depender do Estado, para o Estado ajudar aquele indivíduo, ou enfim, dar o dinheiro para o Estado e o Estado repassa. Você vai dar o seu dinheiro diretamente para aquela pessoa que está precisando, ou alimento, roupa, enfim, o que a pessoa estiver precisando, né? A ideia é essa. A ideia é retornar à ideia cristã, na verdade, de caridade. O conservador, oitavo princípio, deve ser um exemplo para a sua comunidade e, em decorrência disso, uma nação que se diga conservadora deve ser exemplo para o mundo, mas não deve exigir, nem em termos individuais, nem em termos de nação, que os outros sejam iguais a ele. Ele deve servir apenas como exemplo, mas que os outros e as outras nações, no caso, indo para o macro, né,
elas, através da individualidade delas, através das peculiaridades de cada nação ou de cada indivíduo, eles se desenvolvam à maneira deles. O conservador deve pensar sempre que ele é um exemplo. Isso também é uma ideia cristã, onde o cristão, ele deve ser um exemplo não somente para a comunidade cristã que ele está, mas para e principalmente para os outros que não são cristãos, para que através do exemplo, através da no caso da mudança que Jesus fez na vida daquela pessoa, sirva de exemplo e sirva de inspiração para outras pessoas. Então, o conservador, o verdadeiro conservador por Russell Kirk, deve ser um exemplo para sua comunidade, deve ser uma nação conservadora, deve ser exemplo para os outros países. Por isso que a Inglaterra de Winston Churchill, Winston Churchill do Partido Conservador Inglês, serviu muito de exemplo para outros países na Segunda Guerra, um exemplo de coragem, um exemplo de virtude, um exemplo de determinação para lutar contra a tirania que se levantava, que era a Alemanha nazista. Então, é nesse sentido que deve servir de exemplo, através das virtudes, através daquilo que eleva o homem na visão conservadora, a coragem, o amor ao próximo, o cuidado com a família e com o próximo, né? Essas coisas devem ser vistas, né? Muitas vezes isso é até lamentável, né? Muitos conservadores se arrogam de certo tipo de moralidade. Aí eu nem digo que seja conservadorismo, mas é mais um reacionarismo de dizer que ele é aquele tipo pater família, mas no fim ele é encontrado em prostíbulos, muitas vezes saindo com travestis. Não que tenha nenhum problema com isso, né? Mas é a hipocrisia, né? A hipocrisia que é o problema, né? A pessoa diz que é uma coisa e no fim é outra, né? Mas a ideia do Russell Kirk é essa, que os conservadores devem ser o exemplo. Muitas vezes, hoje em dia, parece que é o inverso, né? Muitos conservadores não são exemplos de nada. Mas, enfim, a ideia, o princípio é esse. E nesse nono princípio, nós temos um outro lugar comum, que é suspeitar o princípio conservador de suspeitar de todo projeto utópico e de toda mudança brusca, como eu já tinha comentado de passagem nos outros princípios. E aqui também tem a questão do ceticismo político, né? De que não acreditar que através de um projeto mágico de sociedade, de política, vai se criar o Éden na Terra. Por conta, isso daí aqui engloba muitos outros princípios, né? Por conta de toda a experiência histórica que nós temos enquanto seres humanos na face da Terra, onde nós vimos que todos os tipos de governos e sociedades teve o nascimento, ascensão e queda. Nenhuma sociedade ou nenhum tipo de governo foi perfeito. E temos muitas lutas e vicissitudes dentro da nossa existência aqui. É o princípio de prudência. Nós devemos ser prudentes em relação a todo projeto político e toda visão utópica que diz que vai se criar o paraíso na Terra deve ser rejeitado logo no início, porque isso é impossível. Nenhum conservador acredita que isso seja possível, nem próximo disso, na verdade. Todo conservador acredita ou deveria acreditar que nós damos um passo para frente num determinado sentido, enfim, em alguma questão social, mas em outra a gente dá dois para trás. A gente nunca consegue avançar ou progredir ao mesmo tempo em todas as questões.
A gente sempre tenta deixar o mundo, vamos dizer assim, mais suportável. Nunca vai ser nem próximo de perfeito e sempre vai ter alguém insatisfeito, vai ter injustiças. Todas as tentativas, diria um conservador, de criar uma justiça plena na Terra, acabou em criar outra casta governante poderosa, que seria um partido. Todos os países socialistas que tentaram atingir o comunismo, ou enfim, uma sociedade perfeita, caíram nisso. Eles tinham a visão de que existia a burguesia e o proletariado, e no fim criaram o partido e o resto. Criaram uma casta superior, que era super protegida, tinha todos os benefícios, que seria a classe política dominante, e todo o resto da população que vivia geralmente à míngua, né? A gente vê isso muito claramente, por exemplo, ainda na Coreia do Norte, onde eles vivem bizarramente quase que num sistema de reinado ainda. E análogo a tudo isso, a gente tem o décimo princípio, que é sempre privilegiar a reforma, a mudança brusca. Sempre o conservador vai privilegiar uma reforma, que seria uma mudança lenta e gradual, do que uma mudança brusca, uma revolução, por exemplo. E isso quebra alguns tipos de preconceito que se tem com o pensamento conservador, que seria que o pensamento conservador é estático. Não, o pensamento conservador não é estático, ele acredita em mudanças, mas não em mudanças bruscas, porque nós temos que sempre olhar para a história, sempre olhar para aquilo que vem dando certo, sempre olhar com carinho para a religião, mesmo que o conservador seja ateu, porque a religião foi durante muito tempo o ponto central da história humana, ou da história do Ocidente, né? Ainda o é para muitas pessoas, então nós não podemos desprezá-lo. Então muitas mudanças passam por esse olhar para a história humana. Mas essas são os 10 princípios básicos que o Russell Kirk coloca no primeiro capítulo, e que ele desenvolve de maneira um pouco mais extensa em cada um dos capítulos, né? Cada capítulo é sobre um desses princípios. Um comentário e algo que eu pensei quando eu estava lendo esse livro é na questão política brasileira, de como a gente está distante, pelo menos o Brasil, de ter um movimento conservador sério. O Brasil teve um momento onde existia um partido conservador que era aliado à monarquia, foi no império de Dom Pedro II, e depois teve algum resquício até o golpe militar, meio fraco, mas enfim, tinha um movimento conservador. A ditadura militar, ela não foi politicamente ruim apenas para a esquerda. Ela destruiu o movimento conservador. Ela tinha a visão de que não se resolveria as coisas em política fazendo política. Pode parecer estranho, mas eles têm uma visão mais, digamos assim, mais kantiana, de que a política se faz com técnicos. Então você coloca no Ministério de Economia um economista, na saúde um médico, coisa do tipo, e vai resolver tudo tecnicamente. Mas isso é importante, em certo sentido, mas a política se faz com política. Então precisa-se de políticos, de pessoas que saibam como essas coisas funcionam. Então o que a ditadura militar fez foi acabar com a vida política. E os conservadores, como eram menos organizados, eles foram completamente dizimados politicamente. O que restou? Restou a esquerda marxista, porque eram muito mais organizados e unidos. Uma ala foi para a guerrilha, outra ala continuou nas universidades e continuou, enfim,
se reunindo clandestinamente em sindicatos, enfim. Mas quando ressurgiu, a democracia no Brasil, existia fortemente a esquerda. E existiam os oportunistas, enfim, que queriam ganhar apenas de dinheiro com a política. Eu acho que são a maioria. E o Partido Conservador morreu. Existia um resquício de liberalismo, né? Enfim, pessoas com um pensamento liberal, mas propriamente conservadoras não. Até que, a partir dos anos 2000, 2010, uma figura chamada Olavo de Carvalho trouxe alguns pensadores do conservadorismo americano, ou enfim, do debate que se tinha no, na, na direita americana, para o Brasil. Claro que não foi só ele, né? Mas ele foi um dos responsáveis que trouxe esses autores para o Brasil. E, trazendo esses autores para o Brasil, voltou-se a pensar sobre o conservadorismo. Mas o que se estava fazendo na direita americana já era, digamos assim, uma decadência do conservadorismo. Por quê? Porque lembra-se que no começo, eu disse que a visão conservadora não deveria ser ideológica, pensando em ideologia, que a ideologia se expressa principalmente na luta política, na luta por poder político. E o conservadorismo americano estava tendendo a isso, a uma luta puramente ideológica. O conservadorismo ou o neoconservadorismo, ou neocon, como eles são chamados nos Estados Unidos, são muito ideológicos. E eles se comportam exatamente como a esquerda ideológica, apenas lutando por poder. Muitas vezes mentindo e atacando e destruindo reputações, porque a luta por poder é isso. E o que veio, eu entendo até o esforço do Olavo de trazer esses autores, mas o que veio grosso, você imagina no Brasil. No Brasil, como eu disse no vídeo sobre literatura, no livro que a gente analisou do Rodrigo Gurgel, muita retórica e pouca literatura. Os movimentos, quando vêm para o Brasil, eles vêm deturpados. Então você imagina um movimento que está em decadência, conservadorista, que está em decadência nos Estados Unidos, que se expressa de maneira puramente ideológica, que é o neoconservadorismo, quando chega no Brasil. Ele chega no Brasil da maneira mais bizarra possível. Ele chega no Brasil como toda política é feita no Brasil através de torcida organizada. Então, isso é o que se transformou o conservadorismo. O conservadorismo no Brasil não tem princípios nenhum. O único princípio é um princípio religioso difuso, comum, a católicos, a protestantes das mais diversas matizes que se dizem conservadores. E tem pensamentos completamente diferentes em relação à religião ou em relação ao que seria o cristianismo. E aí eles se ligam através de um pensamento moralista meio fetichista. Um pensamento muitas vezes preconceituoso contra homossexuais, muitas vezes histérico em relação a certos tipos de liberdade, e virou um movimento muito esquisito, muito esquisito. Porque se você falar que o presidente da República, Jair Bolsonaro, é um conservador clássico, ele não é. Ele tem um pensamento militar, um pensamento que remete aos militares de 64, um pensamento mais kantiano, que acredita que as coisas vão se solucionar através de colocar pessoas técnicas nos cargos políticos, e o movimento conservador que
deveria ter surgido e se fortalecido, ele simplesmente perdeu força e virou uma luta política ideológica como outra qualquer. Eu não sei se isso vai durar muito. Por quê? Porque a esquerda, ela no Brasil, ela continua muito organizada. Muito organizada. E esses ditos conservadores no Brasil, eles são completamente desorganizados. Todos eles, todos os que se dizem bolsonaristas, os que se dizem antibolsonaristas conservadores, né? Principalmente esses que são os maiores expoentes das redes sociais, YouTube, Instagram, enfim. Todos eles são hiper ideologizados. Eles apenas pensam na luta política ideológica, quando o pensamento conservador deveria dar um passo atrás. O pensamento conservador se expressa na sociedade e não na luta, propriamente na luta política ideológica. Por exemplo, o Olavo, quando ele trazia esses pensadores, ele dizia que deveria fomentar o conservadorismo no Brasil para daqui 30, 40, 50 anos surgiu um candidato conservador decente. Mas o Olavo começou a trazer esses autores no começo dos anos 2000, através principalmente dos seus artigos de jornal. E menos de 20 anos depois tinha um presidente da República que se dizia conservador. Eu não acho que Jair Bolsonaro seja conservador. Porque o conservadorismo que as pessoas acreditam é apenas um tipo de moralismo besta. Isso não é conservadorismo. Isso é apenas, enfim, é apenas uma pessoa que quer continuar no poder, assim como a esquerda, mas com a diferença que a esquerda é organizada. E a esquerda está há muito tempo fazendo essa luta ideológica. A vantagem é que esse tipo de discurso mais moralista, por assim dizer, tem um eco muito grande no Brasil. Então, eleitoralmente, isso é viável, né? Mas se a gente quisesse ter uma tradição decente, conservadora, trazendo autores, lendo os autores, assimilando o que eles têm a dizer, isso levaria muito tempo. E a luta política ideológica não gosta de tempo. Tem que ser tudo para amanhã, porque tem eleições a cada 2 anos. As pessoas querem poder. Elas não querem um movimento organizado, não querem, enfim, que a sociedade evolua de fato, né? Uma sociedade democrática tem que existir esquerda e direita, tem que existir progressistas e conservadores, né? Os conservadores ou ditos conservadores não são organizados, não são organizados intelectualmente, e a esquerda no Brasil está numa franca decadência, que futuro que a gente pode ter? A gente acha que apenas política vai resolver, política eleitoral vai resolver nossos problemas? A gente está caindo de novo e de novo. Num mito messiânico de que um ser forte, ou um partido, ou um ser iluminado por Deus vai resolver todos os nossos problemas, e não vai. Não vai. A maioria dos nossos problemas quem tem que resolver somos nós mesmos. E esse é a grande questão. Muitas vezes a gente não quer assumir isso. Não quer assumir que muito da culpa do nosso fracasso é culpa nossa. Não é culpa do governo. Não é culpa do governo que está aí, seja ele qual for. É culpa nossa. E isso a gente não quer assumir. Porque é muito mais fácil pôr a culpa num ser meio abstrato como o governo. Mas enfim, esse livro é muito bom e é muito fácil de ler. Eu acho que para quem é de uma vertente de esquerda, ler esse livro é, por assim dizer, quebrar alguns preconceitos.
em relação ao que é o pensamento conservador e de como isso é um pouco triste, né? E de como tanto os Estados Unidos e principalmente o Brasil, como a gente está longe de um pensamento verdadeiramente conservador no Brasil. Mas é isso o vídeo. E a dica de livro, né? Forte abraço.